No vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer uma receita usando a casca da banana. Ela não precisa ir para o lixo. Eu aposto que você vai gostar. E aí, naturebas, tudo bem com vocês? O meu nome é Stephanie e eu tô aqui para te ajudar a ter uma vida mais natureba e com muito mais saúde. Me conta, você gosta de banana? Você é como eu? Gosta de usar todas as partes da fruta? Então, fica ligadinho porque hoje o vídeo é pra você. Sabia que dá pra fazer um delicioso chá com a casca da banana? E como se não bastasse ser delicioso, ele também é rico em benefícios. Segundo diversos estudos, a banana possui muitos benefícios para a saúde. Isso porque ela é rica em nutrientes. Por isso que a casca da banana pode ser usada em várias receitas. Inclusive na sua forma de farinha, que é muito comum a gente encontrar nos supermercados e na loja de produtos naturais. Rica em fibras e baixa em calorias, o que contribui com a perda de peso e também ajuda o intestino a funcionar corretamente. Além disso, contribui também com as câimbras musculares. Usar a casca da banana e de outras frutas é uma forma muito inteligente e legal de evitar o desperdício, aproveitando ao máximo tudo aquilo que a gente pode consumir e que possui benefícios incríveis para nossa saúde. Você tem costume de usar a casca de algum alimento? Já deixa aí nos comentários porque eu quero saber. Entre os benefícios do chá da casca da banana, eu posso citar: auxilia a saúde muscular, ajuda com os cuidados da pele, combate a prisão de ventre, evita o inchaço no corpo, previne as doenças cardiovasculares, previne o desenvolvimento do câncer, regula os níveis de colesterol e de açúcar no sangue, combate alguns tipos de infecções causadas por bactérias, ajuda a aumentar os níveis do hormônio da felicidade, a dopamina e a serotonina. Como eu disse, aqui em casa a gente usa todos os ingredientes. Então, no vídeo passado, você viu como fazer o leite de banana. E aí, gostou da receita? Hoje a gente vai fazer o chá da casca da banana. Primeiro, você tem que lavar a casca da banana. Você pode lavar ela depois que já tirou a fruta de dentro, ou então lavar com a fruta ali dentro da casca ainda. Lave bem e, é claro, se for possível, sempre prefira os orgânicos. Enquanto isso, coloque 500 ml de água para ferver. E agora vamos esperar a água ferver para fazer o nosso delicioso chá de casca de banana. Lavada a casca da banana, corte as duas pontinhas. Você já experimentou o chá da casca da banana? Já experimentou o chá da casca de alguma outra fruta? Fervida a água, é só adicionar a casca da banana. Tampe e deixe ferver por 20 minutos. Passados os 20 minutos, é só desligar o fogo, coar e tomar o chá. O chá da casca da banana é um grande aliado para sua saúde. Então, não perca tempo e faça ele agora. E depois compartilha comigo qual foi a sua experiência. Eu vou ficando por aqui e até breve. Um beijo grande. Tchau, tchau.